Fala, Diego. João Paulo, Batista. Elton. Meu nome é Igor. Diego. Raoni. Meu nome é Humberto. Thiago. Meu nome é William. Meu nome é Renato. Meu nome é Felipe Ferreira da Silva. Brasil, eu vejo skate para algumas pessoas como um modo de vida e para outras pessoas como profissão. Para profissão, acho que são poucas pessoas que trabalham no skate, né? Principalmente andando, né? Não é só vender roupa, ter skate, enfim. Outras coisas também, como skate. Melhorando, antes era pior do que é hoje. Tá melhorando, tá evoluindo. E eu acho que isso aí é pra alguém que precisa de mais espaço. Mas eu acho bom, o tempo meio proibido, é bem legal de andar. O lugar público, correr de polícia. Mais um instante pra família. Aí. O negócio tem que melhorar muito ainda. Tá igual lá fora, tem que evoluir muito ainda. Não no sentido de andar, atletas, mas sentido financeiro, das marcas, das lojas, tem que ter um investimento maior dos empresários. No Brasil é muito difícil viver do skate, então quanto a molecada mais cedo quer sair daqui e ir para a Espanha, para os Estados Unidos, porque a potência mundial está lá fora, junto com os europeus, né? Então quanto antes eles conseguem sair, eles vão para poder, eles não veem o skate como uma diversão, veem o skate hoje como um trabalho. Eles estão indo para trabalhar com skate lá, não para se divertir, andar, dar risada com os amigos. Fora já é outra história, né? Porque o skate veio de lá. Namorada do então lá o mercado é mais preparado. As marcas dão mais valor para os atletas e aqui ainda não é assim. Tá quase chegando nesse nível aí. E internacionalmente falando, eu acho que é bem melhor divulgar do que aqui no Brasil. Né? Porque o marketing na fora é muito forte e aqui no Brasil, né? Então tem uma grande diferença, né? Skate aqui no Brasil e nos Estados Unidos. Importante assim na andar de skate não é tipo, só o esporte em si, você. Qualquer esporte, skate, surf, é importante pra saúde, pro corpo. Mas o principal é que o que vem junto com o skate, assim, você aprende tipo a. Como você tá na rua todo dia, assim, você aprende a respeitar as diferenças, as pessoas, porque você às vezes tá dando skate num lugar, e nesse mesmo lugar tem prostituta, tem um mendigo dormindo, tem drogado, tem polícia batendo no outro cara, no mesmo lugar que você tá ali. Eu até mesmo costumo falar que não tem, tipo, sociologia maior assim do que o skate, assim. É como se fosse sociologia por você interagir na sociedade. A pessoa que anda de skate, ele enxerga a cidade com outros olhos. Onde as pessoas veem uma escadinha, um banquinho, a gente já vê a oportunidade de dar uma manobra, ou, tipo, um momento certo, assim. E outra coisa é que você aprende as amizades, o valor de você ter uma amizade, você se superar, porque não é fácil, é muita torção, você se quebra, sabe? Você se machuca muito, sai muito desanimado dessa história aí. E isso é a coisa melhor, você tá com seus amigos e você vê que há 10 anos atrás você não sabia nada e hoje você evoluiu, você aprendeu, você vê seus amigos aprendendo, você também quer aprender e quer ensinar. É uma contribuição, assim, é como se fosse uma família, assim mesmo. Skate é uma coisa que muita gente não percebe isso, mas é como se fosse uma família. Não existe esporte igual a skate, porque fala assim, skate não é um esporte, assim.
É um estilo de vida. E é isso, eu ando de skate porque eu amo muito, é uma coisa que me faz bem. É algo como um remédio espiritual. É uma forma de arte que eu encontro na minha vida. Porque é um esporte muito legal e eu me sinto bem quando eu ando de skate. Skate é foda. E o skate pra mim é como se fosse assim, é uma parte que eu consigo imaginar minha vida sem skate. Mas sempre skate até morrer. Diego, tenho 19 anos, ainda 10 anos, diz que é 12 anos de skate, eu errei. Cadê o chinelo? Chinelo!